Os antigos, eles não davam nome às coisas de forma aleatória, como muitas vezes nós fazemos. Ele não olhava para algo e dizia: acho que esse nome soa bem, fica bonito, e nomeava daquilo. Não. Aquele termo, emuná, aquela palavra, ela era forjada, ela foi cunhada a partir de uma realidade. Eles olham a realidade e eles tentam explicar aquele ato. E como explicar, então, um ato de fé? Como explicar uma atitude de fé? Quando se pensa no povo do Antigo Oriente, nós precisamos lembrar que o conceito de coisas abstratas, ele não era muito forte. Na verdade, em alguns locais, esse conceito não era nem existente. Tudo que eles experimentavam de verdade. Tudo tinha que ter um sentido visual, físico. E a fé não era diferente. A fé não era simplesmente a expressão de um sentimento, de um desejo, de uma vontade que você queria muito. A fé não era tão pouco um pensamento positivo. Emuná era literalmente agarrar-se em alguma coisa com muita força, na certeza de que aquilo iria salvá-lo. Preste atenção comigo. Ouça agora o que eu vou lhe dizer. Se emuná era a atitude de agarrar-se com algo para ser salvo, eu vou fazer uma pergunta para você. Em quem você tem se agarrado para receber socorro no tempo da angústia? Em quem você tem se agarrado para que você tenha a esperança de dias melhores por vir? Essa é a grande questão. E aqui nós precisamos compreender com muita clareza de que aquela mulher, sabendo que a fé não era um sentimento, mas uma atitude para com Deus, e conhecendo a fama de Jesus, ela disse: se eu tão somente tocá-lo, ele não precisa me tocar. Ele não precisa estender a mão sobre mim, ele não precisa fazer uma oração por mim, ele não precisa ouvir o meu sofrimento, ele não precisa ouvir o meu clamor, basta eu crer nele, basta eu tocar nele, basta eu pegar nas suas vestes que eu serei curada. E ela então, no meio daquela multidão, com um desafio ainda maior, chegar até Jesus, sem que percebam a sua situação, sem que a rejeitem, sem que comece a gritar: essa mulher é impura, sai daqui, mulher com fluxo de sangue, mulher impura. Ela vai até Jesus com a única esperança para a sua vida. E ela então deposita toda a sua confiança, toda a sua esperança, toda a sua emuná, toda a sua fé em Jesus. E ela então toca nas vestes de Jesus e é curada. E aqui nós aprendemos dos três aspectos que a fé pode ser expressada, o primeiro deles. A fé, ela é expressada de três formas, e o primeiro deles é o ato que essa mulher tem. É o ato de crer. Mas crer não é, como eu disse, um sentimento. Crer não é um desejo. Crer é a confiança inabalável em algo real, concreto, que existe. Quando dissemos que cremos em Deus, é a mesma coisa de afirmarmos que estamos nos agarrando em Deus. Pois esse é o sentido de emuná. Imagine você no mar, à deriva, o barco naufragou. E quando você olha, você encontra uma boia. E não tem mais nada naquele mar. Apenas sua vastidão. E você nada, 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 nada até aquela boia. E você se agarra firmemente naquela boia, na certeza de que, agarrado naquela boia, você não vai naufragar, você não vai afundar. Isso é fé. Isso é emuná.
Mas é interessante porque a fé, o ato de crer, é um ato de se agarrar com aquilo que te dá esperança. Mas aquilo que te dá esperança precisa estar embasado em uma promessa. Precisa ser esperança em algo que pode dar resposta às suas necessidades. Não pode ser a fé na fé. Eu tenho muita fé, a minha fé é muito forte. Não. Não pode ser a fé em algo que te disseram, que te prometeram. Porque talvez aquele que te disse, que te prometeu, não seja poderoso para cumprir. Seja até fiel, deseje até cumprir, mas talvez não seja poderoso. Não pode ser a fé, a expectativa, a confiança inabalável daquilo que você pode fazer. Porque talvez amanhã você não queira mais fazer. A variação do homem, a inconstância do homem, muitas vezes interfere no resultado da sua vida. A fé não pode estar em você. A fé não pode estar no próximo. A fé não pode estar na própria fé. A fé precisa estar totalmente agarrada, como significa emuná, nas promessas do Senhor. E naquilo que Deus prometeu, então eu me agarro. Mas observem, aquela mulher não conhecia Jesus. Ela não o havia visto ainda. Mas ela sabia da sua fama. Ela sabia que Jesus estava curando. Ela sabia que Jesus estava libertando pessoas. Ela sabia que Jesus estava proclamando as boas novas do reino de Deus. E aquela mulher disse: esse homem é o verdadeiro Messias. E se eu somente tocar as suas vestes, eu serei também curado, assim como ele tem curado muitas pessoas. Ele não precisa olhar para mim, ele não precisa falar comigo, ele não precisa orar por mim. Ele não precisa impor suas mãos sobre mim. Basta eu ter uma atitude de confiança inabalável nele e me agarrar com ele para ser curada. E aqui vem a grande lição. Aplique a sua fé. Ancore o barco da sua vida apenas nas promessas do Senhor. Porque as promessas do Senhor serão cumpridas. E as promessas do Senhor são encontradas nesse livro. As promessas do Senhor estão anunciadas pelo Senhor. Deus fala pela sua boca, na sua palavra. E se você ler a palavra, se você olhar para o que está aqui, e se você se agarrar com aquilo que Deus prometeu, a fé se virá então como um canal para receber a bênção que Deus tem para derramar sobre a minha e a sua vida.